Supermercado São José, para você repor aí a sua dispensa com qualidade, preço bom e vamos encher o carrinho. Antes, que bicho é esse, hein? Preencha o cupom, você concorre a uma geladeira e um fogão no Dia das Mães. Vamos às promoções? Tem o arroz Casabella 5 quilos, tipo 1, R$8,99. Tem café Solimões 500 gramas, R$4,79. Tem molho de tomate da Juda 340 gramas, R$0,89. Bombom Bells, tem várias opções. Sortido, 180 gramas, R$2,59. Tem também a Romarinho Skol ou Brahma, a garrafinha de 300 ml sem gelo. Você vai pagar 12, vai levar 15 no kit. Ela tá saindo a R$1,19, hein? Preço bom. Tem a cerveja Cristal 600 ml sem gelo, R$2,49. Beba com moderação. Polpa Frimeza Band, só R$1,99. Tem margarina Quali 250 gramas, R$1,59. Pernil com couro e osso e também a paleta suína com couro e osso, R$4,99 o quilo. E a coxa com sobrecoxa de frango, R$3,99 o quilo. Aproveita, passa aqui na Paulino Gato 643, Supermercado São José.